capoeira jogou. E o Né Mandingue, quando tá no bebedor, foi mais mata, foi ligeira, mas capoeira jogou. Lai, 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 thank you.
Deixa eu te dar uma diferencial aqui, ó. A primeira é isso aqui, ó. Os abertos, tá? Na segunda é assim, ó. Na terceira é assim, ó. E na quarta e última é assim, ó. Espetacular para você explorar um recurso desse instrumento, que é aqui, ó. Olha a diferença. Vou tocar sem barriga, ó. Olha com a barriga.
foi só a primeira. A segunda. A terceira. E a quarta. Mas vá na sua velocidade. Vá na sua velocidade. Não adianta. É. Pensa no mestre. Pensa no mestre Ruxixão. Algumas reproduções seguidas para eu prestar atenção. Aí você vai fazer um comentário. Onde está? Thank you.
você, quando errar, você pode continuar deletando o erro e seguindo. Não precisa parar mais. Não precisa parar mais. Economiza a parada. Vá só corrigindo o erro. Porque a gente já percebe quando há o erro. Não precisa de você anunciar. Você só continua tentando corrigir aquilo que errou antes. Muito bom. Isso é bom para a orquestra. Porque a orquestra vai errar. E o que vai acontecer? Nós temos que continuar a música. Um vai errar, o outro continua e pronto, acabou. Não tem problema nenhum. Errou uma pequena frase ou uma coisa. Tá. Perfeito. Então repetir tudo de novo. Thank you.
Eita, é. Encalhou o bar. Tu na pista, vai. Thank you.